Oi pessoal, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje eu vou abrir uma surpresa. Vocês não sabem o que é, olha. Olha, gente, uma bebê reborn que eu pedi. E eu vou abrir ela hoje. Então, vamos lá. Mas antes, deixe seu like. E se inscreva no canal. E bora lá. Vamos abrir. E ela... Eu vou abrir primeiro esse saco aqui, ó. Esse aqui tem as coisas dela. Tem um monte de coisa. Leite. Ai. Aqui tem uma mamadeira dela, ó. Mamadeira. Acho que sai esse negócio aqui. Vamos tampar aqui. Eu espero que não tá vazando. Tá vazando? Não vaza. Tá bem. Aí. Vem fraldinha. Muitas fraldas. Vem. É 3. Fraldinha. Aqui, ó. Roupinha. Ai, que lindo. Roupinha, vestido. Aqui, ai, sai. Tem um pente, uma escova. Ó, gente, eu vou ter que ser sincero, né? Mas como é que ela era mais a foto. E... olha, tem uma vacina. Eu acho que ela vai com chupeta, ó, o prendedor de chupeta. Coisa menina. Aqui tem certidão de nascimento. Olha que chique. Ela é certidão de nascimento. Aqui. A carteira de vacinação. Aqui também, que é isso? Ah, é só um negocinho. Agora vocês querem ver ela? Olha, gente. Ó, vou mostrar tudo detalhado. Aqui tem certidão de nascimento, 3 fraldas, uma mamadeira com leite. Aqui tem um negócio que eu não sei o que é, que não é dela. A carteira de vacinação. Uma faixinha. E esse aqui é um lacinho. Aqui tem um pente, uma escova, o prendedor de chupeta, outro lacinho e a roupinha. Agora vamos ver ela. Pera, olha o tamanho dela, Jesus. Ui, tem mais. Aí o tamanho dela. Pensei que ela era menor. Tá, o rostinho dela vai ser o último. Aqui, eu tenho que fechar o pezinho. Rasga. Gente, esse pezinho. Olha coisa fofa. Outro é igual. Cadê a mão? Aqui a mão. Ó. Ui, que chique. Agora vocês querem ver o rosto dela? Então, é 2, 3. Mas antes, vocês têm que deixar o seu like, se vocês gostaram muito dela. Entendeu? Então, 1, 2, 3 e... meu Deus do céu! Gente, ela é linda. Ai, meu Deus. A chupeta dela. Olha, tem lima. Tudo na boquinha. Você não vai pegar a chupeta. Ai, que fofa. Vem cá. Olha, tem uma roupinha já. Querido, pode soltar? Filho, pessoal. Olha aqui, gente. Olha que linda, gente, a chupeta dela. Os olhos dela tudo azul. E, gente, ó, eu vou deixar ela de frente pra vocês. Ela tem 2 palhacinhas. Ai, gente, deixa uma coisa. Eu vou pegar ali um negócio que foi meu pai, meu pai comprou pra ela, tá bom? Que ela não veio, que tá faltando. Então, já a gente se volta. Aqui, gente, a bolsa dela, ela não veio com bolso. Daí eu peguei a bolsa, olha, gente, tem essa parte aqui, ó. Ó, essa parte, dá pra ver. Aqui tem os bolsos. E aqui é outro lugar. Vou colocar a bolsa. Vai caber bastante coisa. Oi,
João? Tenho mais vocês? A capa fica meio clara. Pessoal, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado e